Fala pessoal, beleza? Se você está chegando agora, meu nome é Alexandre, canal Moto Estrada. Esse é mais um vídeo que fala sobre passeios que nós temos disponíveis aí para o final de semana, tá bom? Quem acompanhou o canal viu que na semana anterior, aí no último final de semana de agosto, né? Nós tivemos 8 passeios divulgados, muitos passeios mesmo. Tanto que faltou tempo para ir lá visitar e conhecê-los, tá bom? Para quem não viu o último vídeo, não fique triste, perdeu aquelas 8 opções. Mas aqui para frente, de repente acompanha o canal, se inscreve. Às vezes eu publico no início da semana, às vezes mais voltado aí para o final de semana, que é o que está acontecendo agora. Eu estava segurando um pouquinho o vídeo, porque não estou vendo muitas opções de passeio para esse final de semana, tá bom, pessoal? Não chegou muita coisa ao meu conhecimento. Mas pelo menos 3 eventos estou trazendo aí para vocês, tá bom? Hoje eu estou gravando de fundo com a minha motoca, essa aqui que é minha paixão, essa aqui é meu xodó, que é uma Shadow 600. Para quem já viu, tem vídeo dela no canal, quase não rodo com ela, por alguns motivos. Mas por que será que ela está aparecendo hoje aí? Porque os eventos que eu vou estar publicando estão mais voltados ao meio custom, tá bom, turma? Mas ainda assim está aberto a todo tipo de público. Bom, vamos falar sobre eles? Vamos para a primeira opção. Bom, turminha, vamos lá? Vamos para o primeiro evento. Eu tenho que dar uma olhadinha aqui na minha cola. É o segundo encontro de picapes e motos custom Velha Serra. Então é lá em Piraberaba, Joinville. Já divulguei outros eventos desse local da Velha Serra, né? Sempre tem evento lá de exposição de carros antigos, normalmente. E pelo que a gente pode perceber, às vezes eles fazem com algum tema ou com algum meio um pouco mais específico. Nesse caso, para esse final de semana, picapes e motos custom, beleza? Esse evento vai ser no domingo, dia 3 do 9. Lá tem local de gastronomia, vendas de comidas, né, e bebidas diretamente no local, beleza? Entrada livre, não paga nada para você ir visitar. É uma opção aí de passeio. Dali você sabe que já pode emendar para a Serra da Dona Francisca e voltar lá por Pinhém. Um baita de um roteiro para se fazer, tá bom, pessoal? Eu ainda não fui conhecer esse encontro da Velha Serra, tenho curiosidade, mas às vezes tem coincidido com outros passeios. Se você já foi, deixa para mim aí nos comentários, me diz se foi legal, se valeu a pena, como é que é a exposição por lá. Tá na pauta e daqui a pouquinho eu vou por lá conhecer. Acredito que ainda não seja nesse final de semana, mas eu estou em cima do muro, estou meio indeciso. Então, esse é o primeiro passeio. Folder logo em seguida. Vamos para os próximos dois que eu tenho conhecimento. Fala, turma! Vamos para a segunda opção de passeio desse final de semana. Por que que eu estou entrando depois no vídeo? Eu quero mostrar a minha beleza, que é a minha moto, não a minha, né? Tá bom, pessoal? Então, segunda opção também é voltada para o meio custom. Como vocês sabem, eu publico os eventos de cunho aberto, tá? Os fechados, mais restritos, principalmente o que fala em relação ao motoclube, esses eu não divulgo tanto. Às vezes vocês veem eu comparecendo em um ou outro evento, né? Mas são de cunho mais fechado. Esse aqui, apesar de se referir a um motoclube, ele está como um evento aberto. Ele vai ser realizado lá no distrito, tá bom, pessoal? É a inauguração da sede do Gentleman. Talvez vocês conheçam o Gentleman também pelo passeio que às vezes acontece da Triumph, alusivo, bem bacana. Eles estão montando uma sede dentro do distrito. Então está sendo um evento mais voltado ao perfil das Harley-Davidson. O distrito é mais nesse foco. Nada impede outros perfis de moto, tá bom? Mas para você que tem uma Harley que curte o meio custom, é uma opção interessante. Até porque você tem toda a opção de gastronomia, música, bar lá dentro do distrito, né? E o que eles estão fazendo muito bacana nesse evento, eles estão abrindo a possibilidade de você levar aquelas coisas que você tem encalhada em casa. Você tem uma peça de Harley, um vestuário, algo semelhante que você queira fazer, eles estão fazendo aquela venda de garagem lá no distrito. A princípio, parece que tem que ingressar com os itens ou cadastrá-los até dia 31 do 8, pelo menos é o que consta no folder. Então, se você está vendo esse vídeo e tem interesse, corre lá buscar mais informações, beleza? Fora isso, o que que vai ter mais lá?
Vai ter campeonato da marcha lenta. Isso eu acho muito legal no meio custom, pessoal. Não sei se todo mundo conhece, mas o que é o campeonato da marcha lenta? Ou corrida da marcha lenta? Os dois saem com a moto aqui do ponto de largada. A última moto a chegar lá na largada, na chegada, sem colocar o pé no chão, é quem ganha a competição. Então é uma brincadeira bem sadia, bem legal, que o pessoal pratica bastante aí no meio custom, tá bom? Fora isso, o que nós temos? Tem flash tattoo e um campeonato de queda de braço. Então, se você é bom aí na brincadeira, eu acho que até eu vou lá, né? Olha o bração aqui, tá brincando, né? De repente, pode se inscrever e participar. Outra coisa legal que vai ter lá, que também me chamou a atenção. Venha fazer um test drive nas Fusconeta. Vocês conhecem o que é Fusconeta? Se vocês não conhecem, dá uma olhadinha no folder aí também, logo ao final desse vídeo. Dessa segunda parte. A Fusconeta nada mais é do que um paralama de Fusca sobre uma determinada motorização. Eu não sei qual que é a motorização, já vi as Fusconeta. Vocês veem muito nos eventos, às vezes o pessoal circulando com ela, né? Então é uma brincadeira ali, é um item que se aplica em algumas situações. Tá bom, pessoal? Então esse é o segundo evento divulgado. Depois me contem qual que vocês vão. Fala pessoal, de novo, deixa eu deixar a baita aqui aparecer. Ela é bonita, né, cara? Eu tenho um amor nessa moto que é fora de série. Vamos para o terceiro evento. Esse é o que está me chamando mais atenção, turma, por ser pertinho e tá bem do jeito que eu gosto, tá bom? Então, a princípio, arrisca eu ir lá conhecer. Como vocês devem saber, a gente também tem um grupo nosso aqui de passeio, que é o Anonymous, né? Motorcycles, de vez em quando a gente sai rodar com a turma. Então às vezes eu fico em cima do muro, vou nesse evento ou saio a rodar com a turma. Então por enquanto ainda não tem lista nossa correndo. Então às vezes isso me deixa um pouquinho aí na dúvida do que eu vou inventar para o final de semana. Mas esse é um evento que eu estou considerando. Cara, mas é bem no nicho custom também. Aberto a todo o público, mas está voltado e direcionado mais para essa cultura. É o CWB Custom Culture, sei lá, em inglês esse negócio. Vai ser CWB, cultura custom, beleza? Vai ser um encontro de carros antigos, vai ter os hatch looks e as motos customizadas. Né? Terá 12 horas de duração, das 9 da manhã às 9 da noite. Acontece nesse sábado agora, né? A entrada, ela é gratuita, tá bom? E acontece, para me complicar de novo, na loja Rent e Made Music Shop. É uma loja de instrumentos musicais, ali na Westfalen, se eu não estou enganado, mas no folder vai ter o endereço certinho e eu deixo maiores informações, tá bom? Fica no Rebouças. Além da exposição de carros antigos e motos, também vai ter vários expositores nesse estilo mais retrô, mais antigo. Vai ter exposições de livros, disco de vinil, antiguidades, se eu tiver lá, de repente eu vou ficar exposto, né? Tá bom? Um negócio diferenciado que eu ainda não vi é o tal do Expocena. Mais de 5 mil itens estarão expostos no trailer do lendário campeão Ayrton Senna do Brasil. Então, para quem curte, quem é fã do Ayrton Senna, turma, olha, uma opção bem legal, hein? Deve ter vários capacetes lá que ele utilizava, inclusive na Fórmula 1, né? Ou enfim, as fórmulas que ele participou nos campeonatos. Negócio interessante. Vai ter exposição também de roupas, acessórios, itens de decoração, guitarras customizadas, se você é um músico aí, ó, que negócio interessante. Clube da Bota, que é um fabricante de botas de couro aí, também é uma bota bem legalzinha. A Gi ganhou uma até no sorteio do Quarta Fire, bem bacana, recomendo. Instrumentos personalizados, itens especiais para sua moto, beleza? Então vai ter parte de acessórios lá, né? Estética automotiva, então vai ser um negócio top demais. Vamos lá comprar uma cerinha, um hidrata couro, um pretinho pro pneu, um limpa cromado. Quem tem moto custom sabe como é que é isso daí, né? Diversas peças artesanais,
arte em couro, então talvez a parte de acessórios, bancos, enfim, tudo aquilo lá da cultura custom, né, pessoal? Brinquedos de madeira, capacetes personalizados, cheveteiros Curitiba vai estar por lá, então vai ter exposição, acho que de vários chevetes. Quem já viu algum vídeo sabe que eu sou apaixonado no chevetinho, foi meu primeiro carro, então quando vejo aquele chevette tubarão balança, sabe? Vontade de ter de novo. Então, olha, tô pendendo para esse evento. A D1, concessionária Harley-Davidson, também vai estar por lá. Opções gastronômicas, produtos coloniais, pipoca gourmet. Ih, duro do gourmet, quando põe gourmet no nome, o negócio triplica de valor, né? Cerveja Roots, que eu não sei o que que é, não quero saber de cerveja mais, pessoal. Fui lá no Mugello semana passada, só não publiquei o vídeo. Estou pensando se eu publico ou não. Eu não sei beber, não adianta. Música ao vivo, sorteios de brinde e muito chopp. E espero que Coca-Cola também. Tá bom, pessoal? Então vou deixar o folder desse evento. Como eu sempre falo para vocês, se interessou em qualquer um desses eventos que eu estou publicando, tenta fazer um contato com o organizador. Às vezes acontece na véspera de evento, sei lá, por algum motivo, ter alteração de data, cancelamento, ou por clima, ou por algum problema que teve, né? Então, para você não perder viagem, tenta fazer esse contato. Beleza, turminha? Então, são os três passeios que eu tenho aí para divulgar para essa semana. Talvez apareçam outros, né? Mas enfim, se você souber de mais algum, deixa para nós aí nos comentários, tá bom? Que daí já serve de dica tanto para mim quanto para os demais que estejam acompanhando. Vocês viram que essa semana a Costura Custom partiu na frente, né? Os eventos esportivos aí eu não fiquei sabendo, pessoal. Então, se souberem, compartilha. Valeu? Espero que tenham gostado. Um abraço e a gente se vê em seguida. Até mais.